Em Hunter x Hunter, a Guerra de Sucessão está a todo vapor, um jogo mortal entre irmãos em que somente um pode sair vivo, e o vencedor pode assumir então o trono do Império Kakin. Um verdadeiro Battle Royale, e que lugar melhor para esses duelos acontecerem senão no navio que parte em direção ao continente escuro. Cada príncipe recebeu um novo poder, as bestas feitas de Nen, feras insanamente fortes e com restrições que superam quaisquer coisas que você já tenha visto no mundo dos caçadores. Quer saber o que é a Guerra de Sucessão e os poderes de cada uma das bestas Nen? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem, mais um vídeo de Hunter x Hunter, hoje explicando o que é a Guerra de Sucessão, esse novo arco que acontece após o fim do anime e também o que são os novos poderes que surgiram aí, as tais das bestas de Nen, poderes insanos, sim, coisa louca que o Togashi adicionou no mundo de Hunter x Hunter. Assiste até o fim, tá bem detalhado esse vídeo. Se você é novo no canal, aproveita pra se inscrever. Se você já é um caçador experiente, dispara o like pra dar uma fortalecida nesse vídeo. E agora com vocês, tudo sobre o Arco de Sucessão. Então vamos lá galera, para você entender o que é o Arco da Sucessão, precisamos voltar um pouquinho no tempo, na era dos Senhores de Guerras Rivais. Kakin era um país pequeno que estava ameaçado de ser absorvido pelos seus países vizinhos. E naquela época, de acordo com manuscritos antigos, o primeiro rei de Kakin colocou seus filhos brigando em uma guerra de sucessão pelo seu trono. Ele conjurou uma urna chamada Urna Semente, onde seus herdeiros concentravam seu desejo pela coroa e ofereciam uma gota do seu sangue a esta urna. Depois recebiam um pequeno ovo que acabaria gerando uma besta espiritual guardiã quando o ovo eclodisse. Isto virou uma tradição desta família que cresceu em poder e atualmente temos uma nova guerra de sucessão iniciada dentro do navio baleia que se dirige em direção ao continente escuro. Uma besta espiritual do guardião ou simplesmente besta de Nen é um tipo de parasita e as habilidades do tipo parasita são semelhantes às maldições e geralmente são conjuradas. Eles agem sem a consciência ou controle do seu hospedeiro, sempre defendendo e em casos raros, atacando. A pessoa que recebe esta habilidade pode nem estar ciente dela ou nem mesmo ser um usuário de Nen, caso em que não poderá ver a besta ao seu lado. Como essas bestas de Nen são tipo parasitário, elas acabam sugando, se valendo de toda a aura do seu hospedeiro, que acaba se sentindo cansado depois de um certo tempo. Depois de receber um ovo, tentar escapar da guerra de sucessão vai resultar na morte desse fugitivo por inúmeras mãos fantasmagóricas que vão aparecer ao redor da pessoa, reforçando as condições desta cerimônia e aumentando bastante o poder das bestas que quando nascem passam então a se alimentar da aura do seu hospedeiro como fonte de energia principal e assumindo uma forma e habilidade influenciada muito pelo caráter e disposição de cada príncipe para o despertar do Nen. Quanto mais desagradável é o caráter do príncipe, mais repugnante, obsceno e ameaçador é o animal. Como a fera Nen não é uma criação direta do seu hospedeiro, não pode ser controlada à vontade. Todas as bestas de Nen estão imbuídas de duas regras instintivas principais para a Guerra da Sucessão. Eles não lutam entre si e não atacam outro humano que possua uma besta espiritual guardiã que está protegendo ele. Por isso é uma guerra estratégica, porque as bestas concedem poderes e estratégias únicas que beneficiam de outras formas dentro da Guerra de Sucessão pelo trono, como por exemplo manipular pessoas próximas aos outros príncipes que podem ser forçadas a atentar contra a vida de qualquer um. Na tradição de Kakin, não importa se é homem ou mulher dentro da sucessão, todos são chamados de príncipes. Vamos falar agora das bestas de Nen, começando com o Obli, que é uma garotinha, ainda é um bebê e é o 14º príncipe do Império Kakin. Como ainda é uma criança, o Obli é completamente dependente de outros adultos. A sua autoridade é puramente nominal. No entanto, possivelmente como um resultado da cerimônia feita na urna da semente, o Obli parece ter adquirido uma consciência paranormal porque foi capaz
de sentir intenções maliciosas destinadas a ela. Sua besta Nen é atualmente desconhecida. Talvez ela viva dentro de Wobble e é a causa dessa sua consciência superior. O próximo príncipe é Marayan, 13º. A besta espiritual de Marayan se assemelha bastante a um dragão chinês. E a sua aparência sempre reflete o estado de espírito do príncipe. Entre seus poderes, a besta pode colocar uma barreira espaço-temporal em torno da sala onde o príncipe está localizado, onde é permitido sair da sala, mas quem tentar entrar de fora é transportado para um lugar completamente aleatório. Alguém fora da sala não será capaz de ver seu conteúdo ou mesmo ouvir os sons delas, mesmo que a porta esteja aberta. É um poder insano. Momose, o 12º príncipe. A besta espiritual de Momose parece um enorme rato, e essa besta de Nen vai perguntar a qualquer um dos seus alvos se eles são livres. Se eles responderem não, uma réplica em miniatura dessa besta Nen vai aparecer no seu ombro e vai incomodar até que eles respondam afirmativamente. Essa réplica pode ser vista e ouvida apenas pelo alvo. E se o alvo declarar que sim, é livre, a besta de Nen assume o controle da sua mente com manipulação. Ou seja, fica importunando até ser controlado. É muito interessante esse poder e pode acabar forçando até o alvo a matar todos os que os rodeiam. Temos então as gêmeas Fugetsu e Katcho, respectivamente 11º e 10º príncipe. A besta Nen de Fugetsu existe como uma espécie de buraco de minhoca, através de um tipo simbiótico. Essa habilidade pode teletransportar para qualquer lugar e é chamada porta secreta, onde pode manifestar uma pequena porta bem idêntica à entrada de um playground onde as irmãs brincavam quando eram crianças. E ao rastejar por esse túnel de minhoca, Fugetsu pode se mover para qualquer outro lugar, emergindo de uma abertura bem semelhante a uma escotilha. Já a sua irmã tem uma habilidade muito singular. Sua besta Nen se chama Sem Você. A besta Nen de Katcho não tem forma, e a ativação da sua capacidade acaba sendo desencadeada pela morte de um dos gêmeos. A besta toma então a aparência e a personalidade desse príncipe falecido e fica sempre ao lado do outro, protegendo-o até a sua morte. A réplica é visível para o outro gêmeo e tão perfeita que é indistinguível da original, o que pode ser usado de diversas formas estratégicas por Fugetsu. Como Katcho veio a morrer, a habilidade da sua besta tecnicamente usa também Nen post-mortem. Sabemos que o Nen fica mais forte após a morte. Sou bem curioso aqui para ver o que vai acontecer com o uso dessa besta de Nen. Agora, essa é uma das bestas Nen mais poderosas, a de Hawkenburg, o 9º príncipe do Império Kakin. Sua besta Nen é capaz de afetar grupos inteiros. Tem a capacidade de imprimir uma pena nas costas da palma da mão esquerda de Hawkenburg e de seus guardas. É como se todos os seus guardas se tornassem fontes de energia para Hawkenburg. Quanto maior o número daqueles com a marca da pena que se reúnem sob o comando do príncipe, maior é o seu potencial. Inclusive, é dito que quando o grupo unifica e ativa toda a sua capacidade, atinge o nível mais alto entre as habilidades Nen. Mesmo Kurapika, com todas aquelas restrições insanas, percebeu que não podia fazer nada contra aquele poder. Temos então Saresari, 8º príncipe. A besta Nen de Saresari é um manipulador com uma habilidade do tipo de indução, que acaba tornando seu controle um pouco mais fraco, mas capaz de influenciar um grande número de alvos também. Está ligado diretamente à libido e tem o poder de influenciar todas as pessoas que forem alvos a serem sempre a favor do 8º príncipe. Esta habilidade pode permitir que Sare transforme o Império Kakin na ditadura mais segura do mundo, segundo suas próprias palavras, pois todos estariam a seu favor. Imagine isso dentro de um barco, o que pode causar. O próximo é Luzurus, o 7º príncipe. A besta espiritual guardiã de Luzurus se parece bastante com uma centopeia grande, bem sinistra. Tem a capacidade de montar armadilhas materializando o que o alvo deseja como isca. Quando o alvo sacia o seu desejo, a armadilha é lançada e a habilidade é ativada. Com isso, os alvos caem sob seu controle. Muito parecido com o rato de Momose, mas aqui temos um pouco mais de perigo, porque a armadilha é sempre o seu maior desejo.
Já Tyson, o sexto príncipe, tem uma besta Nen do tipo emissor e com uma capacidade muito interessante que lembra bastante uma das calamidades lá do continente escuro, mais especificamente Papu. Por meio dessa besta de Nen, quem escuta os ensinamentos de Tyson cai na sua armadilha, porque ele coleta aura e concede felicidade em troca a essa pessoa. E à medida que aumenta a quantidade de felicidade, cresce também a dedicação do alvo à doutrina de Tyson. Se um único tabu é quebrado, uma punição severa é aplicada a seu seguidor. Não sabemos ainda, mas certamente essa besta de Nen, assim como o Papu, deve sugar a aura do seu alvo até se tornar uma casca seca. Já Tsubepa, o quinto príncipe, tem uma besta Nen que também é bem singular, um transmissor que pode sintetizar vários medicamentos e outros produtos químicos com todos os tipos de efeitos dentro do seu corpo. Ou seja, pode ser feito desde remédios e curas a doenças, venenos e armas químicas. Pode ser uma panaceia ou pode ser uma verdadeira bomba relógio prestes a explodir. Temos então a estrela desse arco, o psicopata Seridone Ryu, quarto príncipe, que não tem uma, mas duas bestas de Nen. E para piorar, uma das mais poderosas. Sua principal habilidade é desencadeada quando alguém mente para o príncipe seguidamente. A besta acaba marcando seu alvo com sua língua e a besta Nen avisa que na próxima vez que ela mentir para o seu anfitrião, ela deixará de existir como humana. Ao receber o aviso, o alvo é nocauteado por alguns minutos e uma ferida começa a se espalhar e aumentar. Ou seja, se não seguir as regras, sofre uma punição pior que a morte, porque a segunda besta Nem do príncipe parece que nasce das pessoas que caem sob o efeito da sua habilidade. Chegamos então em Zhang, o terceiro príncipe, uma das bestas Nem menos ameaçadoras, pelo menos na sua aparência, que é bem obscena. É um conjurador com uma capacidade interessante de produzir uma moeda de sua boca todos os dias. O dono de uma dessas moedas vai ganhar diversas habilidades após cumprir certas condições e restrições. Se alguém usa a moeda, a pessoa ganha um poder que pode ser usado a favor ou mesmo contra Zhang, tornando ela uma faca de dois gumes. Isso tudo porque sua besta Nen é inspirada no Dharma Chakra, a luz e a escuridão, o Yin, o Yang, tudo está ligado nessa fera. E eu acho que esse é também um dos maiores poderes junto de Hawkenberg dentro do navio baleia, mas exige certo tempo para atingir o seu limite, porque depende de uma moeda ser feita todos os dias. Então temos Camila, o segundo príncipe. Camila tem uma besta Nen que se parece muito com uma anêmona marinha, que também é um manipulador com uma habilidade que oferece a Camila o controle total sobre um alvo. Uma vez que certas condições sejam atendidas, mas sinceramente, após vermos a sua habilidade Nen própria, chamado gato que viveu 1 bilhão de vezes, sua besta Nen acabou um pouco ofuscada por ela. Porém, devemos ter muito mais dessa besta de Camila aparecendo em ação. Chegamos então em Benjamin, o primeiro príncipe. Esse certamente vai ser um dos últimos de pé na guerra de sucessão. Com uma habilidade Nen poderosa, onde quando um usuário Nen que jurou lealdade a Benjamin acaba morrendo, o primeiro príncipe recebe a sua habilidade Nen, tornando ele um absurdo total, porque ele pode acumular habilidades. Benjamin pode usar todas essas habilidades que herdou dos seus súditos. Já sua besta Nen, infelizmente, não foi mostrada nada ainda, mas não sou de duvidar que, assim como o Hawkenberg, deve ser algo masterizado em todos os tipos de Nen. Segundo o personagem Balsamilco, sua besta é digna do próximo rei de Kakin. E para fechar, temos o próprio Nazubi, o governante do Império Kakin, que é possivelmente a besta Nen mais poderosa por enquanto, já que Nazubi veio também de uma guerra de sucessão para se tornar o atual imperador. Vimos muito pouco dos seus poderes. A única habilidade já demonstrada até agora foi o bloqueio de uma bala que foi disparada contra o imperador, que acabou explicando que ele era incapaz de morrer até a conclusão da guerra de sucessão, por ter um papel a desempenhar. E isto pode estar diretamente ligado a todas as restrições de aumento de Nen. Se isto for uma regra de que ele realmente não pode morrer, pensem se o último príncipe tiver que lutar contra ele. Quanto mais próximo da morte,
mais poderoso sua besta nem deve ficar. E é isso, meus amigos. Esse é o arco da Guerra de Sucessão. Um verdadeiro Battle Royale entre irmãos que se valem das bestas de Nen. Regras interessantes, estratégias devem ser usadas. Tudo por quê? Porque as bestas Nen não podem atacar os outros príncipes e nem as outras bestas de Nen. Apenas fornecem estratégias, como exemplo, manipular os guarda-costas de outro príncipe para tentar fazer eles tirarem a vida daqueles que protegem. Muito interessante os poderes criados e são poderosas pra caramba. Eu gosto bastante da do Hawkenberg e a do quarto príncipe não tem como. Isso que eu nem entrei muito aqui nas habilidades nem de cada um deles. Da Camila é um absurdo, do Tseridorihi é um absurdo, do próprio Hawkenberg é um absurdo. Talvez eu faça um vídeo depois explicando como funcionam as habilidades nem de cada um deles. Verdadeiros monstros. E é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se curtiu, deixa um like. Até a próxima. Valeu por assistir. Fui.